Morri! Morri! Essa pedra vai virar uma árvore. A semente tem que colaborar, tá? Tá me chamando de otário? Não. Por acaso tenho pinta de otário? Alteza, assim não vai dar pra contar. Sempre acho que vai cair tudo na minha cabeça. Cuidado! Meu pai acha que não demora nem uma hora pra você voltar pro formigueiro chorando. Ele acha isso? Meu pai já não acha. Ah, não acha? Não, ele disse que você morre antes. Eu também! Seu pai tem razão, ele vai morrer. Por que ir lá fora? Eles só vão rir de mim. É porque você é um palhaço, então! Só porque eu sou uma joaninha eu tenho que ser mulher? É isso, meu chapa? Hein? Sujou a Joaninha, homem! Olha aí, Gordman, bom apetite. Era sem sal!